dia, boa tarde. Bem-vindos à aulinha de matemática. Vamos, antes de começar a aulinha, vamos cantar a cançãozinha dos videozinhos. Todo mundo contando com a tia, com o dedinho. Um, dois, três videozinhos. Quatro, cinco, seis videozinhos. Sete, oito, nove videozinhos. Dez, um pequeno bote. Ia navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E o pequeno bote de índiozinhos quase, quase virou de novo. Um, dois, três índiozinhos, quatro, cinco, seis índiozinhos, sete, oito, nove índiozinhos, dez, um pequeno bote. E eu navegando pelo rio abaixo, quando o jacaré se aproximou. E o pequeno bote de índiozinhos quase, quase virou, mas não virou. Na cançãozinha tem uns numerais até 10. Nós já estudamos até o numeral 10. E quando tem 10, quer dizer que temos uma dezena. Zena. Todo mundo tá lembrado, né, Tia Liara? Todo mundo está numerais de 1 a 10. E hoje nós vamos ter um numeral novo. Isso. Que vem depois do 10. Qual é o numeral, Tia Liara? Vamos ver o que vem depois do 10. É o numeral 11. 11. Muito bem. O nome desse numeral é o 11. Ele vem depois do 10, certo? O 11 é muito fácil de fazer. Separado do 1, fica 11? Não, vai ficar errado. Não vai ficar certo. Para ser 11, o 1 tem que ficar bem juntinho do outro numeral 1, certo? Juntinho, tá? Não pode separar para formar o 11, tá certo? Vamos ver. Agora você já aprendeu o nome do numeral, como faz o numeral 11. E agora nós vamos ver quem sabe contar os numerais até o 11, tá? O numeral 11 é o 10 mais 1. Fica 11. 11. Vamos contar a música da Mariana até o 11. Do 11, só do 11, tá? Pra ver quem sabe contar. Mariana conta 11. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10, é 11, é Ana, viva Mariana, viva Mariana. No Mariana conta 11. Mariana conta 11. É 1, é 2, é 3, é 4, é 5, é 6, é 7, é 8, é 9, é 10, é 11. Ana, viva Mariana, viva Mariana. E hoje a tia trouxe um joguinho, uma brincadeira para a mamãe montar para vocês, tá certo? E as tias vão dizer como é a brincadeira. Mamãe, a tia utilizou somente, ó, utilizou a caixa de pizza, colou o papelzinho, um buraco em cima, mas você pode usar só a cartolinazinha, um quadradinho ou um círculo. E para colocar as quantidades, a tia usou copinho para fazer os círculos com as quantidades. Aí você faz vários desenhos dentro, com as quantidades de 1 até o 11, certo? A tia vai mostrar agora como é que brinca. Depois dessa caixinha, certo? Com as quantidades, a tia fez também, colocou os copos com os números. De 1 até o 11, aqui do lado, tá? Vamos ver. Primeiro, tia Liara, eu vou escolher, vou colocar bem aqui. Vamos colocar em cima da caixinha, bota a caixinha para as alunas verem a gente brincar, certo? Pronto. Eu vou escolher esse aqui, eu vou escolher da flor.
quantidade. Tia Liara, você vai escolher qual agora, Tia Liara? Deixa eu ver. Deixa eu fechar aqui. Vou escolher esse. Do sol. Desenho do sol. Quantos desenhos tem? Vamos ver. Um, dois, três. Tudo bem. Será que o numeral 3 é esse? Não! Ou o numeral 3 é este? Muito bem, esse é o 3, Liara. Parabéns! Agora outra quantidade. No pirulito. Vou contar quantos pirulitos tem. Conta com a tia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pirulitos. Esse é o 10, sim ou não? Não. Muito bem. Esse é o 10, sim ou não? Sim, vou colocar o 10 lá na quantidade dos pirulitos. E agora, Tia Liara? Vamos lá, escolhi um. Escolhi a pipa. Pipa. Quantas pipas será que tem? Vamos contar com a Tia Liara. 1, 2, 3, 4. Ei. Vamos ver qual é o número 4. Eu acho que o número 4 é esse. Não! Tá tudo inteligente, essas crianças. Será que o número 4 é esse? É! Muito bem! Agora eu vou escolher. De beijinho. Vamos contar quantos beijinhos tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse é o 8? Não, esse é o 11, né? Que nós acabamos de estudar. Esse é o 8, sim ou não? Sim, vou colocar o 8 em cima da quantidade. Bora, Tia Liara. Vou escolher as maçãs. Quantas maçãs tem? Vou contar. Uma, duas, três, quatro, cinco. Muito bem. Eu acho que o número 5 é esse. É não, Tia Liara, esse é o 2. Bem bonita aqui na linha, certo? Do jeito que a tia falou, não pode separar.
Na segunda questãozinha, vai circular o número 11 no quadro. Qual é o 11 desse? Onde tiver o número 11, você vai fazer um círculo. Depois vai contar e pintar 11 nuvens. Mil beijinhos. Tchau!